Galera, mais um gameplay. Dessa vez aqui é o Real Racing 3. É um jogo muito bem feito, muito bem otimizado. Inclusive eu tenho aqui alguns TV Box mais simples que funciona de boa, ok? Deixa eu me ver aqui se tem opções gráficas, alguma coisa aqui. Ah, tem que baixar todos os dados. Eu não acho muito legal a música desse jogo. Eu vou dar uma baixada nela aqui. Baixar o volume. É, vou iniciar o jogo assim mesmo. Existe um aplicativo na Play Store que serve para configurar os gráficos desse jogo para ter uma melhor qualidade. Mas a qualidade já é excelente, muito boa. Tem um montão de carro, né? Até carro de Fórmula 1. Olha que da hora, hein? Ó. Vou olhar atrás. Mudar a câmera. A jogabilidade no gamepad é muito boa. Excelente o jogo. Depois eu vou dar uma verificada nesse aplicativo que eu comentei, que serve para melhorar a qualidade. Eu quero ver até o ao nível, né, que chega de gráficos nesse jogo, usando aqui o GT King Pro. Galera, eu dei uma verificada em um jogo aqui, o Asphalt Stream, que ele é de rally. Fiquei decepcionado aqui no GT King Pro. O jogo teve algum problema. Não é bem o GT King. O jogo tem um problema em vários dispositivos, vários TV Box. Aqui eu só tenho um TV Box que roda o jogo. Um dos meus mais simples. O meu RKM não roda. E o GT King Pro também não roda. No RKM o jogo fecha sozinho. Dá erro. Aliás, faz desligar o TV Box quando eu tento abrir ele. E no GT King Pro o jogo abre, só que não usa o processamento que tem no GT King Pro e o jogo fica lento, não dá para jogar. Eu monitorei ontem quando eu fiz o teste, monitorei o processador e tava usando quase nada de processamento e o jogo lento, não deu para jogar. Seria legal um jogo de Fórmula 1 para o Android nesse nível aqui, ó. Esse jogo aqui não é Fórmula 1, esse jogo tem vários tipos de carro, entendeu? Olha o retrovisor funciona de boa. Muito bem feito o jogo. E muito leve esse jogo aqui. Roda em qualquer Android aí que tiver pelo menos 1 GB de RAM. Eu imagino que ele vai rodar. Agora também não pode ser nesses MX, sei lá o que, né? Que esses TV Box são realmente muito, muito ruim. Desculpa aí se alguém tiver, mas na minha opinião é uma perca de dinheiro comprar esses MX, alguma coisa aí que eu nem lembro. São tantos clones que você compra um, diz que tem 32 GB de memória interna ou 16, na verdade só tem 4. A GPU também diz que é uma GPU tal, tipo um Mali 450, que é até legalzinha. Eu tenho um TV Box aqui com ela. Diz que é ela, mas na verdade não é. É uma Mali 400, que já é inferior. Olha que legal, hein? Agora vai se parecer mesmo com o jogo de Fórmula 1. Só carro de Fórmula 1 nessa corrida. Piloto profissional, hein?
Acho legal o som do motor, as trocas de marcha. Ficou muito legal esses detalhes. Jogabilidade quase perfeita esse jogo aqui, galera, no Gamepad. Ah, vou jogar mais uma, tô empolgado. Muito bom esse jogo. A jogabilidade é o seguinte, ele também tem algumas coisas que facilitam a jogabilidade, entendeu? E você pode mudar isso em opções. Ok, vai iniciar agora. Esse jogo, o suporte para Gamepad é muito bom, porque funciona tudo, até no menu. Olha que da hora, hein? Galera, top demais. Os gráficos são semelhantes a um PlayStation 3, alguma coisa assim. Depois eu vou ver o aplicativo lá que eu posso melhorar a qualidade e faço outro gameplay aí, ver se realmente melhora, né? Olha que ultrapassagem profissional. A jogabilidade é tão boa que me permite segurar a direção a quantidade que eu quero, entendeu? Para conseguir fazer a volta mais perfeita. Olha só. Ó, mais, ó. Tá vendo só? Tive que frear um pouquinho ali. Ó, o carro nunca deixou passar não, hein? E eu passei ali na grama, perdi velocidade. Tô em quinto lugar, galera. Eu acho que não vou conseguir ganhar em primeiro, não.
A disputa é acirrada, hein? Olha isso. O cara não quer deixar eu passar. Ah, ficou para trás. Esse jogo é muito empolgante, muito legal. É um dos jogos mais perfeitos de corrida para jogar no Android. Com o controle, eu tô falando, né? A jogabilidade aqui no Gamepad é praticamente perfeita. Ah, dei bobeira ali, hein? Perdi tempo. Terceiro lugar. Ah, encostou na traseira do meu carro. Quase que meu carro roda. Olha. Caraca. Carro me empurrou, filho da mãe. É, galera, fiquei em segundo lugar. Eu acho que essa é a última volta. Não, tem mais uma. Tem mais uma volta. Eu vou conseguir ganhar em primeiro. Ok, galera, dei um pause rapidão porque meu celular tocou, beleza? Mas vamos em frente. Rumo ao primeiro lugar. Essa câmera eu acho muito legal, só que nas curvas, algumas curvas fechadas, o carro dá uma entortada meio esquisita. Eu não curto muito não, então eu acho que assim é melhor. Ou assim. Olha, chegando próximo do momento da ultrapassagem para o primeiro lugar. Vai ser agora, hein? Ah, pegou na grama. Legal, hein? Eu vi o barulho ali, o pneu pegando na grama. Esses pequenos detalhes sonoros fazem toda a diferença no jogo. Cara, que jogo legal. Recomendo para você jogar isso aqui, hein? E se você tem um TV Box aí, baixa o jogo que ele funciona em quase qualquer TV Box. E funciona muito bem. Em qualquer gamepad que você usar aí, qualquer gamepad sem fio, ok? Porque assim, galera, eu falo sem fio, porque, por exemplo, se você conectar um controle USB, eu não lembro de ter testado o controle USB nesse jogo. Mas em outros jogos, o controle USB não é reconhecido, ou quando é reconhecido, as funções dos botões são totalmente diferentes, entendeu? Trocada a configuração. Então por isso que eu não sei, mas só é testar, só é plugar e ver se dá certo. E é isso aí, galera. Primeiro lugar, não esqueça de deixar um like aí. E até um próximo vídeo.